Espera carregar. Isso irrita muito, carrega muito lento isso aí. Aí, daí tu bota aqui, Slash, pode botar, Display Record, mas ele é pago, é R$5. Uma forma mais fácil de baixar ele de graça é apertando aqui em Manage, carregando esse pega. Aí bota em Manage, aí escreve aqui iHack Whisper.com. Aí bota DT Source. Aí fica iHack Whisper. Aí depois tu baixa tu entra aqui, ó. iHack Whisper. Aí procura no D. Até eu encontrar o I, essas coisas. Cadê? Aí procura por aqui. Aí Display Record ali embaixo. Baixa bem aqui. Aí clica aqui e baixou. Pronto. Aí precisa baixar o som. Aí depois tu bota assim. De novo. iJailphone. Mas assim. Cydia. Ponto. My Apple space.com/iJailphone. Apertado de source. Aí pronto. Aí tu clica bem aqui e sai já na página. Entra em ajustes. Aí procura Display Record. Aí bem aqui está Display Record. Aí pronto. Aí vai. Aí H264. Tu começa já com esse aqui, ó. Com H264 Move. Vou ter que trocar para H264 Move with Mic Audio. Então beleza, gente, só isso.